44, Campana Cantina. Primeiro transporte do Mário Móveis Mier. Este é o segundo café Campana Pajé. Diante do Luiz Gustavo Rodrigues Ruas. Box 44, Campana Cantina, 7790. Média das notas 11.291. Box 44, Campana Cantina. O triunfo do Fundão, Campana do Fã. Vereador expositor Mário Alvesinha, especialista também Campana, agente. Comandor Armando Duarte Silveira. Gente, Luiz Gustavo Rodrigues Ruas.
Média da figura 6.750. É penalizado por reações. Concluída a prova do box 44 e a média 10.958. Autorizado. Deu concluído a parte do box 44. Autorizado. Deu por esse lado, trocando de lado, autorizado. Concluí a prova do box 44, minha média 11.542. Notas do box 35, a época chata.
E a média 7.500. Notas do box 44, a Eva Colorado. E a média 8.750. Mário Mauro Sinhê, desfrecendo o cabelo em Campana, Magé. Ginete, Luiz Gustavo Rodrigues Ruas. Autorizado. Deu concluído a parte do box 44. Box 44, Campana Cantina. Criador expositor Mário Mogno Sunhê. Estabelecimento Cabanha Campana, Magé. Ginete Luiz Gustavo Rodrigues Ruas. Concluída a prova do box 44 e a média 15. Notas dos
box 45, a equação colorada. E a média 16.250.